Vai deixar. Seja luz! Seja luz aí, caramba! Tá aí, seja luz! Tá aí, seja luz aí! Sem luz! Sente seu celular, caramba! Carregou! Ô, oh, caramba! Tá fumando! Tá aí, seu celular, cadê? Eu tô quase me derretendo. Ah! Cadê o seu, Ju? Liga o flash do seu celular aí. Oh, meu Deus! Não tem iluminação. Faz cara de rica! Faz cara de rica! Faz cara de rica! Deixa ele no ombro! Olha! Aquela que tá na parede, reproduz aquela foto, cara! Vai ter que reproduzir muito! Se o primeiro pedaço não for pra mim, eu mando assinar sua carteira sua, mãe. Na segunda vez. Isso é uma ameaça? Grava, vendo, né? Alguém tem um flash aí pra ligar nesse negócio também? Alguém tem um flash, pelo amor de Deus? Liga lá. É isso, qualquer coisa aí. Isso mesmo pra você. Isso. Pronto. Beleza. Deixa ligado aí. Olha, ó. Meu! Cara, você agora é foda. Você não quer ver os flashes. Agora você não tá mais escondida, você tá aparecendo. Eu pedi um pedaço de bolo, tá, gente? Nada, se for pro Eduardo, só vai porque você pediu, bicho. Parou? Tá dividindo. Meninas, não, não tô filmando. Parou não, Jéssica, tô filmando. Você vai dar pra quê o primeiro pedaço de bolo, Jéssica? Oi. Oi. Essa câmera aqui, ó. Essa aqui, ó. É. O primeiro corta pra ela. Deixa eu falar. Eu vou sentar. Fala logo. Esse foi direto. Jéssica, dá pra sua mãe, porque, ó, senão você vai se magoar. Dá pra sua mãe, senão vai dar porrada depois. Você vai ficar nem ver. É pra uma pessoa muito. Mamãe. É, tia mamãe. Também se não desse. Se não desse apanhar depois. É o primeiro pedaço forçado. É. Aposto que a Tati já ameaçou ela antes pra dar uma chance de bolo. Agora faz o de verdade. Agora o verdadeiro pedaço de bolo. É, para. Jéssica, papai. Que pedaço? O juiz tá quieto, ó. Você vai ter que cortar o bolo e vai ter que dar papai. Vai apanhar. O texto tá de namorado, não tem não. Você tem que ser pros pais. Gente, a menina falou que foi a mulher do salário pra tirar o segundo pé. Você voltou pra casa pra minha gerente. Ô, Jéssica, ela foi aumentar meu salário. Dá dois pedaços pra ela. É, dá logo dois. Já que é o dobro, é filhão. Dois pedaços. É, dá logo dois. Manda um com mel. Mas aí tá querendo. Mas com o outro, pelo amor de Deus. Obrigada. Você tá ajudando? Então ajuda. Bom, neném. Ele tava te ajudando. Deixa eu beber. Pessoal, não é que acabou a energia, não. Que, o Ju tá. É que tá muito caro a energia, o Ju tá economizando, tá? Aí vamos cortar por aqui. A Jéssica tá fazendo quantos anos mesmo, Jéssica? 19. 19 anos. Hoje é 20, não sei, 20. Que dia que é hoje mesmo? Que dia é hoje? É o segundo pedaço, né? Ninguém sabe que dia é hoje. 20. Hoje é 20, é? 20 do 6 de mil, ó. Ô, gente. Tá escuro assim porque a gente tá em crise de energia elétrica, sabe? Não tem, ó. Hoje é dia 20 de junho de 2015. 19 anos. Quem será o preferencial?